Você tem o tipo de uma verdadeira gladiadora, cabelo comprido. Quando eu vivia no submundo dos Sleestaks, havia enormes arenas onde os melhores gladiadores lutavam até só sobrar um. Agora você me ajudará a recordar essas boas memórias. Deixe eu lutar com ela, Shung. Vou esmagá-la como uma mosca. Primeiro, ela pode nos ajudar a encontrar outros gladiadores. Shung, que gladiadores? Os Porter. Olha, Kevin, calma, calma. Está indo bem. É, comparado ao quê? Não esqueça. Fique atento. Kevin, vem. Procure o ponto fraco do seu oponente. Assim. E depois, use-o contra ele. Tá. Vamos. Ai. Pai, olha, eu tive uma ótima ideia. Se eu ficar cercado por Sleestaks, eu vou implorar piedade. É a Krista. Parece o pedido de socorro dela. Anda, vamos pegar o carro.